A Rita só sabe dançar rancho e está a investir tudo nesta dança. Muito obrigado por isso. Eu não sei nem se eu sei isto, como é que se será isto. Eu também não sei. Eu não percebo rigorosamente nada do hip hop. Mas entretanto, sejam muito bem-vindos. E a Rita já está a apostar no rancho, já voltou às origens. Sejam bem-vindos ao programa de hoje, que vai ser bem bonito. Espero que tenham tido um fim de semana bonito. E por fim de semana bonito, quero dizer. Rita, como foi o teu fim de semana? Foi bonito. Engraçado. Isso é que interessa, foi acabou. Divertido. E o tá teu? Bom. Não, não interessa. Estiveste no bem bom. Estive no bem bom. Estive no estrangeiro, no bem bom. Já passou. Não é disso que vamos falar hoje. Este fim de semana ficou marcado por mais uma edição do Super Bowl. Desta vez, quem ganhou o Super Bowl? Vocês sabem? Benfica! O Benfica. Foi o Benfica que ganhou esta edição. De Castelo Branco. Benfica de Castelo Branco, claro. Sim, não é o Benfica de Lisboa. Não, Benfica da Covilhã. Não existe. Preferes o da Covilhã? Pronto, fica... Não, o Sporting da Covilhã. Mas Sporting da Covilhã, pois é. Ficamos na beira. Esse ficou em segundo. De qualquer maneira, ficamos na beira. Foi mais uma edição do Super Bowl. Por lá aconteceram muitas coisas, entre elas, muitos trailers de novos filmes saíram, foram divulgados e nós vamos passar aqui alguns deles hoje. Também o senhor Jimmy Fallon andou por lá, que eu gosto muito. Jimmy Fallon. E a senhora Katy Perry também passou por lá, com sim, grande destaque, sim. Não é? Grande destaque, não se falou de outra coisa ainda. Mas ela foi um bocado abafada, na verdade, por... Foi abafada. Boa! Foi abafada. Foi abafada com dois tubarões. Não, é que se pegas, vais ter que continuar, não é? Não, foi abafadita, sim. Foi abafadita. Com, abafadita sim, com dois tubarões. Com duas danças distintas de dois tubarões iguais. Estou. Boa tarde. Era para ativar o tradutor de Rita Camarneiro, se faz favor. Tradutor porquê? Disse tubarão? Não, abafadita, não percebi muito. Será que se pudessem passar umas legendas, está bem? Tá, obrigado. Pois, sim, é só ativar com o manda código. Manda beijinhos. Tá, beijinho. Ela manda beijinhos. Beijinhos. Com licença. Beijinhos também para ele. Onde é que nós íamos? Foi abafadita por dois tubarões. Por dois tubarões, sim. Este Vine ficou bem famoso. E para já vejam, para quem não apanhou, reparem só na dança incrível destes dois tubarões. Cá está. Neste caso... Um deles sabe a dança... Que também não é assim muito... Exato. Complexo, o outro nem pá. Tanto. Vou estar tipo... Isto está de tal maneira a fazer sucesso no YouTube, esta gozação que existe com os tubarões. Estão de tal maneira a gozar com os tubarões que já há 1 milhão de paródias desta dança do tubarão que estava um bocado perdido. E também do fato da Katy Perry, como é óbvio. Há várias comparações até muito bonitas também. Dela com vários pokémons, com vários bonequitos. O pacote de... era de Cheetos. Sim, também, Hot Cheetos. Esse era fixe, esse era muito fixe. Uma das paródias que já há sobre este tubarão e a dança deste tubarão, o tubarão da esquerda, que fez muito sucesso, é que já há até um flipbook a mostrar como fazer esta dança, tipo tutorial. Isto vamos, é muito chique. Vamos observar. Isto passou, foi tipo, passou, ontem à noite. Sim. E já está feito para aí há 10 horas esta cena. Incrível. Sim, senhor. Bonito. E é só isto. Menção honrosa aos tubarões. Bonito. Opa, sim senhor. Ele não fez rigorosamente nada. Isto foi tipo um gajo que demorou bué dias a preparar a coreografia e o outro entrou só. Foi só mesmo lá e... E provavelmente é a primeira e última vez que participou no Super Bowl, não é? Fez assim. Eu hoje posso fazer, por acaso, parece um bocado tubarão. Com esta olha, pois é, estás com a camisola dos anos 90. Não vi uma música que era... É a dança do tubarão. O que é isto? É uma urinada aí. Qual mancha? Não tenho mancha nenhuma na camisola. Não tenho mancha nenhuma. Vem todos os para a televisão. Que é isto? Vem todos os para a TV. Não é mancha. Isto é molhado. Vamos ver se seca. Vamos ver se seca até ao final do programa. Isto até ao final do programa vai secar. Vai. Já passou. Vai secar isto. Já passou. Eu nem sequer me sujei a almoçar, está bem? Já passou. É gordura, não é? Não, é água. Sebo. É água. Avançamos com isso, faz favor. Onde é que nós íamos? Vamos então, para tubarão, o tubarão. Não é? Tubarão já... O Filipe, já passámos. Já gozámos com ele também. E o da direita, sabes que o tubarão da direita, portanto, o que não fez a figura tão triste, vá. Fez um bocadinho, menos. Nós descobrimos quem está por detrás, nós não. É verdade. A internet descobriu quem está por trás. A internet já sabe quem é. Esse senhor. O tubarão de direito. Olha, estás a ver? É? Tem um X-Pack. Cheio de. Este charme. Senhor que anda de barco. É a cena dele, é andar de barco. Beyoncé. E usar bonés. O que quer dizer Beyoncé? Quer dizer tipo Beyoncé? É uma abreviatura de Beyoncé. Não faço a mínima ideia. Mas pronto, este é um dos senhores que teve dentro do Fato Tubarão. Ele, cá está ele nas vinhas de. Porquê que o gajo está sempre... e gravata nas vinhas? O gajo está sempre tronco nu. É uma cena dele. E ele hoje mesmo já fez um.
Ninguém, sabes, ninguém epá, não consegue secou, não tive parar tempo, de olhar para ele. Tenham, calma. Ele hoje mesmo já fez um... Um Ask Me Anything, como quem diz, um pergunta ao que quiseres, no Reddit. Hoje... Obrigado. Agora sim está ameaçado. Agora? Mas... Tu estás mesmo a pôr os dedos dentro da garrafa d'água que vamos beber. Ah, durante pois o programa, é, mas eu é? Tenho os dedos limpinhos. É só para ter a certeza. Depois faz análise essa cena que tocaste aqui, está bem? Onde é que eu ia? Já foi, não é? No Reddit? Sim, já foi responder. O da esquerda fez mal, o da direita já se encontrou. O da esquerda, toda a gente anda à procura. Ele está um bocado difícil de dar a cara depois da vergonha que passou ontem à noite. Mas. E se descobrirem, acho, mandem mail. Eu acho que já se descobriu quem já? É. É provável. Há pelo menos uma eu pista. Eu quero tanto saber quem é. Vejam isto. Carinho. E diz assim o senhor, é. If you were wondering, that was me in the shark costume. Portanto, quem é? Agora em inglês, agora vou ler em inglês. Se... Eu também sei dizer. Queres ver? Faz lá. If you were wondering, that was me in that shark costume. Portanto, senhor Snoop Dogg, assume que foi ele naquele fato. Está resolvido o mistério, foi o Social Stars que resolveu. Obrigado. É o Snoop Shark agora. Ele, por acaso, ficava-lhe bem, Snoop Shark. É que ele já foi Snoop Dogg, eu ainda é Snoopzilla, também já teve uma dessas cenas que é quando tipo Godzilla. Aí, no reggae, quase. E Snoop Shark ficava-lhe bem bonito. Olha, vamos ao nosso tema de hoje, vamos começar com isto. Vamos, bruta. Vamos, temos um bonito tema. É um tema bem engraçado. Trazido ele por a sua excelentíssima Rita Camarneiro. É verdade. É. Mais ou menos, é, como quem diz, mais ou menos. É um bom como tema, querem que eu diga? Manda lá, manda lá. Amanda. Ao som de que música gostarias de ter nascido? Pumba! Portanto, sala de partes, qual é a música que vocês gostariam de que o Garrido, tocar? O Garrido queria ter nascido ao som de Napalm. Napalm? Um som muito suave para a sua mãe, não é? Assim. Qual era o tema que tu gostarias se de se eu tivesse nascido ao som de uma música, gostaria que fosse ao som daquela que é assim. És simplesmente o melhor. Tan, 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 tan. Melhor do que todos os outros, não sabes? Não, não sei. Não é? Quem é o autor desta música? Simply the Best. Chama-se João Paulo Sousa. É o Simply the Best. Ah, Simply the Best. Calma, Tina, calma. Eu... Era muito bem jogado. Eu estava aqui a pensar, há várias... Vá. Eu gostava daquela, como minha mãe tinha de fazer força, não é? Sim. Podia ser aquela. Push me, and then you touch me, so I can get my Rita Camarneiro! Não, eu testo essa música, mas podia ser.